Não precisa de mim, ninguém
que eu deveria te estudar. Construir, já tenho três aqui, mas eu gosto de sustentar. Mas
também é do nosso primeiro disco. A gente fez o foi o nosso primeiro clipe, gravado aqui nessa casa há mil anos atrás, chama Force Campeão. Yeah.
próprio agradece. Faço tudo por ela, cadê tudo na rua? Rua do portão, lavo suas panelas, só pra ver minha novinha. Me dando atenção. Thank you.
mais não. E nada de me separa, passarinho. Não lembro de nada o que aconteceu. Só sei que saí com os amigos. Caímos na barra, a gente bebeu. Acordei num lugar diferente. Cantando na gente. Pode me dizer, eu estava no que ela pensava quando eu ia aceitar. Ouvir a resposta, se eu tinha ainda as mãos, alguém me chamou. E foi um acorde provando a vergonha, a própria história contou. Mas eu vou dentro, esperando, pois eu...
fase também foda pra caralho, que a gente lançou, porra, o EP do Roberto Carlos e depois Baterinha, Gabi, chega aí, meu. Vou fazer só pra nós aí. Essa música se chama Se no Céu Não Tem Cerveja. Yeah.
Valeu, galera! Fala demais! Uma salva de palmas pro Gabi aí, ó. Ele tá gordo, mas ele é gente boa. Dá um som maior aí, dá um som maior. Garota suvaqueira, você é demais. Garota suvaqueira, o cheiro sai de trás. Vem me dar um abraço. Abre bem os braços pra sentir.
Quero despertar os espíritos. O cara vai ser pai. Vai ser pai. Outro vai casar. Obrigado. Os outros dois vão casar. Amém. Camilo e uma delas também não tem assim de se casar. Vamos ver se legaliza esse negócio aí. Do casamento dos outros. Vamos lá, ajuda a gente aí. Bora tocar na TV. Mas a gente não vai.
A gente vai tocar ela hoje, eu espero que vocês gostem. É uma música curtinha, chama Se Você Estivesse Aqui. Yeah.
Silveira. Obrigado a presença de todo mundo aí, obrigado quem ajudou esse show a acontecer, Alemão, Pio, Olha, Teu, todos os nossos amigos que vieram aí fortalecer. E todos vocês que vieram, quem veio a primeira vez, quem já veio mais de uma, essa é a sequência final. A gente queria muito poder tocar mais vezes aqui, mas a vida é assim mesmo. A gente espera poder voltar outras vezes, pelo menos uma vez a cada 2 anos. Talvez a cada 4 anos com a Copa, sei lá. Aí, todo ano bissexto a gente vai tocar, então. Eu queria pedir uma salva de palmas aqui pro nosso Rod Bambam. Palmas de palmas aí, Bambam! Valeu! Esse é das antigas. Essa é a sequência final, muito obrigado. Quem não cantou, canta agora. E quem se quebrou, quer continuar cantando. Essa menina.
4, hein? No 4. Tudo bem, eu confesso.